Bom, a dona Jéssica veio aqui de novo por um crédito da Intel, que é essa Intel que vocês estão lendo atrás aqui. Ela colocou da outra vez 12 bolivianos, deu para 2 dias ilimitado, você usar à vontade. Porém, para subir vídeo é bem ruim, né? É, vamos ver agora aqui que é a cidade maior. Agora colocamos 30 bolivianos por 6 dias ilimitados para fazer o teste se vai dar certo. É isso aí. Então, 30 bolivianos, 6 dias. Ilimitado. Ilimitado. Vamos ver aí se vai dar bom aí agora aqui na cidade. Porque para onde nós colocamos da outra vez foi em São Inácio, né? Sim. Graças. Foi em São Inácio de Velasco, aí não estava muito legal, ficava bem ruim a internet. Bom, é isso aí. Nós estamos mais andando aqui agora à noite mesmo, curtindo, passeando aqui para conhecer bem a parte noturna aqui de Santa Cruz. Bem legal, bem movimentadinho, né, meu amor? Sim, temos uma novidade. Vamos ficar 20 dias aqui em Santa Cruz, por decisão da Maia. Ela decidiu isso. Conseguimos comprar as peças de reposição que quebrou. Está vindo de La Brasil e vamos ficar cá esperando chegar. É isso aí. Quero deixar aqui já também, de antemão, um agradecimento ao nosso seguidor e amigo Edson. É isso, meu amor? Lá de Jaraguá do Sul. Ele que nos ajudou. Edson, obrigado, irmão. Ele que nos ajudou a comprar a peça lá no Brasil e tá mandando pra nós pra cá. Demora 10 dias pra chegar na fronteira ali em Corumbá, em Mato Grosso. Vai chegar na casa de um outro amigo que nós fizemos aqui em Santa Cruz, um brasileiro que mora aqui. E chegando na casa dele, que é onde o Edson mandou as peças, vai vir um amigo dele de ônibus que já traz mercadoria pra ele trazer as nossas peças. Esse trâmite aí, uns 15, 16 dias. Então vamos ficar aqui moradores de Santa Cruz de La Sierra. Esse BO foi do rolamento que estragou e o mocinete, que foi as únicas peças que nós não trouxemos de reposição. Então, como a gente pegou aquele estradão de chão lá, acabou estragando aí. Então a gente já vai... pedimos umas peças a mais para deixar guardado e também para substituir a que estão começando a estragar. Não chegou a estragar, mas já está rendindo para estragar, né, meu amor? Isso aí. Então, trocando, a gente seguiremos viagem. Isso aí. E aproveitando então que estamos falando sobre isso, a gente tem recebido muitos comentários nos vídeos falando mal aqui da Bolívia e do pessoal daqui, né, amor? É isso aí. Mas até agora aqui onde estamos, em Santa Cruz, não podemos concordar com nenhum desses comentários, pois fomos muito bem tratados. Estamos sendo muito bem tratados em todos os lugares que nós chegamos. O pessoal está tendo muita paciência para explicar para nós. Para mim, principalmente, que eu não entendo mesmo a língua deles. Achei que seria mais fácil, mas não. Para mim está sendo bem difícil. Então, a Bolívia, até onde nós estamos, gente, não é esse terror, não. A Bolívia é um país que está nos recebendo muito bem. É isso aí, tá sendo uma experiência incrível, tá sendo muito bacana conhecer a cultura, conhecer o pessoal e tal. Ainda não tivemos aquela experiência de provar uma comida típica. Mas teremos em breve, já descobrimos alguns lugarzitos. Estamos pesquisando e aí junto com um amigo nosso daqui, que ele é brasileiro, já indicou algumas coisas para nós e talvez a gente iremos fazer alguns passeios em alguns lugares bacana e provar algumas comidas típicas para mostrar para vocês aí. É isso aí. Mas já andamos de Uber, fomos muito bem tratados no Uber, com muito respeito. Então assim... na lavanderia também, fomos lavar queremos roupa. Queremos dizer que estamos apaixonados pela Bolívia. É um país assim que realmente é muito caro aqui para nós. As coisas são assim muito caras, geralmente supermercado, essas coisas. Mas isso não tira beleza. Onde nós estamos sentindo passando, mais, né? O que está pegando mais para nós é o valor mesmo da alimentação no supermercado. Tá quase compensando mais comer na rua do que fazer comida na Maia, né, amor? É isso aí. Mas assim, tirando essa parte, estamos amando Bolívia. Vale um país a pena. Que com certeza retornaremos. É isso aí, agora. E não é só a dona Maia brasileira que está por aqui, encontramos um Fucão também, galera. Um Fucão bonitão aqui, ó. Fucão verdão na Bolívia, olha que legal. Isso aí, difícil de encontrar, a raridade. Ali também tem uma moto bem bonitona ali na frente, tipo uma Harley, né? Show de bola, né? É isso aí, galera. Essa aqui é a praça noturna. Logo ao fundo ali, se vocês já conseguem ver a igreja, fica bem bonita também à noite, bem iluminado. Gente, olha pra vocês verem como é que é a noite aqui, ó. Que lugarzinho show de bola. Pracinha com policiamento, passando pra cima e pra baixo, bem cuidado, bem organizado. Então, aquela vista que nós temos da Bolívia, né, em outros lugares que são regiões mais simples. Não, galera, tem uma cidade grande também, que é bonita também e vale muito a pena conhecer e curtir. Thank you.
Bom, e à noite também ainda percorre e continua as feirinhas por aqui, né, meu amor? Sim. De artesanatos. Tem de tudo também. Vamos ver se a gente encontra alguma coisinha legal aqui, ó. Quadrinhos, portas de incensos. Olha que legal, galera. Tudo na madeira, cara. Muito bonito. Porta-fotos, né? Sim. Os potinhos. Gostosuras ou travessuras. Isso é diferente. Não, olha, pirulito, cara. Eu nunca vi pirulito de madeira. Será que é isso aí? É tipo uma bala, né? Cara, uns doces. Brigadeiro. Barrinhas de chocolate. Nossa, esse aqui é amendoim. Que delícia isso aqui. É chocolate? Esse amendoim, é. Barrinha de chocolate. E doces de... alguma coisa de doce de amendoim. Deve ser doce de amendoim, né? Algumas bolachinhas. Bolinhos de queijo? Variedade. San Javier. Bolinhos de queijo seria mais ou menos, né? Pãozinho de queijo, não sei, bisnaguinha. Bom, e aqui fica a noite inteirinha aqui, ó. Artesanatos, bijuterias, artesanatos. Enfim, galera, tudo isso aqui fica atrás da igreja, junto aonde nós já mostramos pra vocês ali o Museu de Artes. Beleza? Esse é o lugarzinho. Bom, é isso aí. Já percorremos e andamos bastante agora. Bora voltar pro nosso cantinho. E amanhã procurar um outro cantinho para nós mostrarmos para vocês aí. E voltamos aí por Parque O Público. Aonde está a nossa combinha Maia? Ficou estacionada aqui, ó. Bem-vindo à minha casa. A Micaça na Bolívia. O amigo Guilherme aí arrumou a chave para nós utilizarmos aqui, poder entrar aqui dentro. Porque, gente, olha, aconteceu uma coisa muito inusitada. O que aconteceu com nós hoje, meu amor? O dono do estacionamento foi embora ontem à noite, beleza, né? Nós passamos, dormimos aí. Simplesmente, hoje é sábado, ele não abre. Simplesmente, ele deixou nós trancados aqui. Não avisou? Não avisou que não abria, não perguntou se a gente queria sair daqui, se a gente ia ficar mais um dia. Simplesmente, ele foi embora, acordou, ficou trancado, nós acordamos de manhã. E nós estávamos trancados aqui dentro. Ficamos trancados aqui dentro, gente. Aí ficamos trancados até 2 horas da tarde. Daí o rapaz chegou e falou assim: não, se vocês quiserem, eu tenho uma chave. Daí vocês podem sair e entrar, porque vocês vão ficar trancados aí até segunda-feira. Graças a Deus. Eu tava louquinha até meio-dia, né? Aí meio-dia ele veio lá e falou. Graças a Deus, né? Bom, aqui tem mais um Fuk também, que tá aqui estacionadinho aqui, ó. Tem alguns carros do Brasil bem raro de achar, né, amor? Mas tem, né? Bem raro, Mas isso eu aí. Já vi Gol, já vi Fox, agora o Fusca, vi Duster. Tem o Suzuki também. É verdade. É isso aí. Bom, combinha a Maia tá ali. Bora agora voltar pra casa, tomar aquele banho, dar uma descansada. E amanhã retornaremos com vocês. Isso aí. É isso aí. Tamo junto. Até amanhã. E mais um dia em Bolívia, esperando nossas peças. E meus meninos estão na faxina. Oi, gente. Oi. Nossa, mas vocês estão tudo concentrados? Tirando o resto da poeira da viagem ainda. Bom, como vocês viram, a minha parte aqui de dentro, eu limpei mesmo sem água, sem nada, dei um jeito, porque não tinha condições de nós morarmos naquela casa que estava. Vamos lá, no motor não tinha problema, né, amor? É, no canto ali, né? É, então lado, né? Deixamos para o dia que a gente conseguisse bastante água. E cá estamos nós agora com uma torneira do lado da nossa casa. Uma torneirinha ali no jeito. Pega ali. Aproveitando hoje aqui já então, pra poder, já que tem uma torneira aqui, né, conversou aqui com o Ângelo, a gente vai dar um grau aqui, ó, aí tiramos aqui o gás, ó, tiramos tudo, ó, limpamos aqui, vou passar um pano agora pra tirar, tiramos todas as coisas ali, vou lavar o motor e vou tirar as baterias, desmontando aqui agora as baterias, vou arrancar todas as baterias aqui também, pra gente poder lavar e limpar as baterias também. E o Zozô, enquanto isso, tá tirando as poeiras aí das coisas, né, Zô? Aí, trabalha. Entra poeira, hein, cara? Então simbora, meu povo, bora lavar o motor hoje, dar um grauzinho nela aqui. Bom, finalizei meu serviço ali, Dona Maia ficou limpinha, tirei todas as baterias, tirei ali o gás, limpei, lavei, ficou excelente o serviço, muito bom, precisávamos fazer isso aí porque estava judiado ali a parte traseira dela. Mas agora a Dona Jéssica já finalizou o nosso almoço hoje e o pessoal comentou muito para nós tomarmos uma cerveja aqui que chama Pacena, meu amor. Pacena.
Vamos provarmos, né? Vamos provar essa cerveja, deixa eu mostrar aqui. Mostra aqui. Deve ser boa, porque pelo preço. Vira, vira, então... mostra a frente lá. Desde quando nós entramos lá, falamos, Zé, você tem que tomar a cerveja Passena. Como a gente passou aquela rota lá, eles são acostumados a tomar a Brahma Skoll. Nossa, pra eles lá é forte. Agora pra cá, já em Santa Cruz da Sierra, já encontramos essa cerveja Passena. Então vamos ver se ela é boa, se é boa, né? Tem que ser boa, porque pelo preço dela... Bora então provar essa Passena aqui e ver se é boa. Simbora, um tintim. Essa aqui que tem mais é sua, essa é minha. É? Então vai. Tintim. E vamos ver se é boa essa Passena. É boa, é boa. Não é ruim, não. Ela tá... Ela é um pouco forte. Você sentiu que ela é mais forte? A ceva dela é bem mais forte. É... Tá me lembrando mais ou menos aí, sei lá, uma Brahma. Uma Brahma bem forte, assim, sabe? Já ganhou 80 prêmios. Então é isso aí. Bora almoçar. O que tem de almoço aqui, meu amor? Mostra pra nós aí. Tem arroz. Estrogonofe. De carninha. E maionese. Que delícia. 2000 anos depois. Depois de toda a nossa faxina, nosso almoço, o plano que a gente contratou não deu, não tá dando pra subir vídeo, então a gente teve que vir atrás de pegar um Wi-Fi. Aí aqui do açaí o pessoal emprestou a senha. Estamos aqui, ó, vendo se a gente consegue subir o vídeo. E tá um movimentão de novo aqui. Só que hoje tá muito calor. With you. I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you.